Fala pessoal, eu sou Davi da Bringit e hoje eu vou te ensinar como deixar o seu Windows 10 mais rápido desabilitando apenas um programa. Para você que está sem condições agora de fazer um upgrade no seu notebook, às vezes colocar um SSD ou alguma outra coisa que pode deixar o seu notebook mais rápido, fica comigo nessa dica que vai deixar o seu Windows 10 mais rápido sem precisar fazer um upgrade. É simples, você vai vir aqui no seu teclado e vai executar esse comando aqui, ó, Windows mais R. Vai aparecer essas letras aqui e você vai digitar exatamente assim como tá. taskschd.msc. Esse comando aqui, ele vai te dar acesso a uma barrinha que a gente vai ver agora. Depois que você digitar desse jeito, você clica em OK. Eu vou deixar na descrição do vídeo e vocês vão saber mais fácil como digitar, ok? Então vamos lá. A gente dá OK aqui. E ele vai abrir esse agendador de tarefas. Quando abrir esse agendador, você vai vir aqui, ó, em biblioteca do agendador, dá dois cliques, ele vai aparecer duas pastas, a pasta do seu computador e a pasta Microsoft. Você vem em Microsoft e depois vem em Windows. Quando você clicar em Windows, ele vai abrir uma série de pastas aqui. Não precisa ficar assustado, você vai ali na letra M e você vai abrir essa pasta aqui, ó, Maintenance. Dois cliques nela, você vai ver que o seu computador abriu essa pastinha aqui, ó, WinSat. Pronto. Quando você vir aqui embaixo, você vê na descrição o que, que ele faz, ó. Ele mede o desempenho e os recursos de um sistema. Na realidade, ele não tem muita função dentro do seu computador e ele só está deixando ele um pouco mais lento. Então você vai vir aqui em cima do programa, clica com o botão direito e vem em desativar, ok? Desativado o programa, você já vai ter o seu Windows 10 um pouco mais rápido. Ah, beleza, mas como é que eu faço para ativar de novo se de repente eu vi que ele é importante para alguma coisa? Ele não é, mas se você quiser desativar é simples, é só você fazer o mesmo comando que eu fiz, botão direito e habilitar, ok? Nesse caso a gente vai deixar desativado, porque eu quero o meu Windows 10 mais rápido e eu não estou conseguindo colocar um SSD nesse momento. Essa era a dica de hoje, espero que vocês tenham gostado e dessa forma você vai deixar o seu Windows 10 um pouco mais rápido. Você está vendo agora um QR Code na sua tela que vai te direcionar para o nosso site. Então aponta a câmera do celular para ele e você vai ser direcionado ali. Você sabe que nós somos especialistas em notebook para teclados, nós temos teclados, mouses, telas, baterias e muito mais produtos ali dentro. Então dá uma olhada no nosso site, tenho certeza que alguma coisa ali vai ser muito útil para você. Aproveita também, se inscreve no nosso canal do YouTube. Toda segunda, quarta e sexta tem conteúdo novo para você. Até mais, pessoal, e um abraço.